Sextou. E bora de The Quarry. Mais uns 30, 40 minutos. Bora lá. O bicho tá pegando, hein, mano. Eu achei esses monstros muito fraquinhos, velho. Acho que eles têm garras e dentes afiados o suficiente pra. Tudo bem, ele tá bem. Tá com dor? Não, não, foi mal. Eu tô morrendo de fome. A gente vai arranjar comida, tá? Tá bom. Bem, vamos. Ai, cara, que fome de leão. Bom, eu não sei se a gente tem comida pra um leão, mas talvez um pouco de granola. Ai, que nojo, eu odeio granola. Ai. Tarô encontrado. Força. Força, a força pode surpreender. Conhecer o seu próprio poder bruto. Usar uma energia antes desconhecida. Eu acredito que existem forças atuando dentro de todos nós. E elas podem dar com uma mão, mas arrancar com a outra. Isso aqui deve abrir a enfermaria, deve ter um monte de remédios lá. Tomara que a gente consiga limpar os ferimentos. Ah, eu vou pegar comida. Se tivessem ficado Nós aí, dois ó. vamos achar um telefone. Ok. Não tem um no escritório do senhor AK? Tem. A gente volta já. Entendido. Otimista, tomara que eles fiquem bem. Cauteloso, você acha que a coisa sabe o cheiro deles? Otimista. Tomara que eles fiquem bem mesmo. Será que os suprimentos que ainda tem na enfermaria vão dar? Aqueles. Sabe mesmo? Quer dizer, não era nem para ela estar trabalhando na enfermaria nesse verão. Ela só acabou indo porque uma outra monitora não veio. É melhor que nada, né? Vamos, a gente tem que pedir ajuda. É estranho ver esse lugar tão vazio. Nunca veio aqui à noite enquanto as pessoas estavam acampando? Quê? Não. E você? Algumas vezes, é. Tá indo aonde? Eu achei que tinha ouvido meu nome. Não ouvi nada. Ah. Ouvi o nome já vai assim, é? Sai, cachorro. Acho que os ferimentos do Nick não são tão ruins. Esperançoso. As coisas estão melhorando. Paranoico. Você não sabe disso. Esperançoso, vai. Que notícia boa. É. E agora? Bora pedir ajuda. Para quem eu ligo? Senhor H? Dele, eu só tenho o telefone daqui. Tá, então, 190? Tá falando do 190. Quem diz 190? Eu sei lá, eu. Enfim, ok. Tá, tudo bem. Mas eu peço o quê? A polícia? Ambulância? Determinado. Chamar a polícia. Curioso. A gente precisa especificar? Vai chamar a polícia. Polícia? Ela vai a 91. leve. Tá, e aí eles vão dizer qual é a sua emergência. E aí eu vou dizer: socorro, acho que meus amigos foram atacados por um urso. Que talvez não seja um urso, mas com certeza tem dentes. A gente não sabe quantos desses bichos tem aqui e se eles são inteligentes. Então talvez eles estejam se juntando para nos atacar e precisamos de ajuda. Isso mesmo. Tá, acho que é isso. Ok. O que foi? Mudo. Arrogante. Tem certeza que você não desligou? Desconfiado. Que estranho. Desconfiado. Que estranho. Telefones ficam mudos, às vezes, por Mas aqui. bem, na hora que você liga para a polícia. Foi uma coincidência. Já testou a coisa que desliga? Quê? Aqui.
O que você tá fazendo? Sei lá, é o que as pessoas fazem nos filmes quando o telefone fica mudo. Eles apertam esse troço. A gente não tá num filme. Tá, mas como é que você sabe disso? Talvez seja só o que eles querem que você pense, cara. Vocês estão num jogo. Então esquece o telefone. Ninguém tá com sinal. Será que tem alguma outra linha no acampamento? Então, não é bem uma linha. O quê? Tem o equipamento de transmissão lá na cabine de rádio. Pera, onde você faz os anúncios? Onde eu seleciono meus hits de verão, é. E onde eu faço os anúncios. Tem um equipamento bem antigo lá. Eu acho que a gente consegue fazer alguma coisa, mandar uma mensagem. Tá bom, é. Vamos lá ver se a gente consegue fazer contato com alguém. Larga isso, Dylan. Agressivo, você tá de sacanagem. Calmo. É temporário. Calmo. Eu vou largar isso quando a gente estiver bem e alguém vier ajudar. Tá, só toma cuidado. Eu vou tomar. Tá bom. Acho que foi só o vento. Mas que vento, Ryan? Será que foram os ursos? Ah, urso. Porque tudo é sempre culpa dos ursos, tá bom. Só pra continuar o assunto. E se o urso tiver cortado a linha de telefone e a energia também? E se esse urso estiver esperando a gente no corredor? Verdade. Obrigado. É melhor avisar a Caitlin que a gente vai pra cabine de rádio. Devem estar preocupados. Beleza, tá, tá. Vamos lá. E a Emma? Ai, meu Deus. É melhor deixar isso com a Caitlin. Defensivo, ela precisa disso? Agressivo, dá arma pra ela? Defensivo. Mas será que ela precisa... Ah, ela precisa tanto quanto a gente. É, ela tá dentro do chalé e a gente vai sair. Isso. Você acabou de dizer que talvez tenha alguma coisa perigosa no chalé. Disse quando? Tipo, agorinha mesmo. Tá, eu sei. Mas foi porque eu queria muito ficar com a arma. Cara, só dá a arma pra ela. Não. Ficar com a arma. Ficar com a arma. Dar a arma, não. Não. Foda-se, eu não vou dar. Mano, isso mesmo. Se algum dos caçadores aparecer, ela vai ser uma presa fácil. Você tá sendo muito egoísta, sabia? Não combina com você. Blá, blá. Não, eu só tô sendo precavido. Por que tá sendo tão escroto logo agora? Cara, olha só, você não manda em mim, tá bom? Isso. Foi mal aí, mas isso não vai rolar. Mas do que é que... O que que você tá falando? Dá a arma pra ela. A gente não, não precisa, cara. A gente já tem uma arma. Porra. Dá a sua. Já frustrado. Já acabou? Ah, dá a sua. Isso. Cara, dá logo a sua arma pra ela. Por que você tá sendo tão escroto, hein? É, eu digo o mesmo pra você. Isso. Sério? Acha que vale a pena discutir por isso? Não, com seu argumento, não. Tá, agora você só quer ganhar a discussão. Isso não é legal. Não é. Cara chato, mano. Interrompa alguma coisa? Não dá arma, cara. Isso. Se anima, colega. Pelo amor de Deus, hein? Eu não sabia o que fazer com a arma, tá bom? Confio em você. Ah, muito obrigado, Dylan. Você é tão generoso e bonitão. Não esquenta, deixa pra lá. Mano, mandou eu escolher pra não dar e no final deu. Ah, tá tirando. Não é pra dar e pronto, cara. A guria trança e tranca lá dentro do chalé. Square, 22:15. Emma. Fica dando umas travadinhas, cara. Isso me irritou, hein, nesse jogo. Tirolesa.
Bobinar lentamente, bobinar rapidamente. Lógico. Que bicho devagar, mano. Aí. Bobinar, pular, bobinar. Levei. O quê? Meu Deus, mano, a mulher morreu. Culpa minha, velho. Eu tava segurando o controle. Hã? Eu tava segurando o controle assim só por si. Não deu. Te ver. Não acredito, força, velho. Força, hein? A força pode surpreender. Conhecer seu próprio poder. Usar uma energia antes desconhecida. Eu acho que existem forças atuando dentro de todos nós. E elas podem dar com uma mão e do mesmo jeito podem arrancar com a outra. Como sempre, há mais para ver. E como sempre, a escolha é sua. Gostaria de ver mais? Ver mais. Cara, não acredito que a Emma morreu, mano. Eu não gostava muito dela. Então, adeus de novo. Mas... vou dizer uma coisa. Lembre-se de quem são seus amigos. Lembre-se de quem está cuidando de você. Amigo só Deus. Essa é a conversa. Mano, não acredito que a Emma morreu, mano. Eu não gostava muito dela, mas também não queria que ela morresse, né? Assim uma vez. Se eu tô metendo a decisão errada, só lamento. 22h30. A hora demora pra passar aqui. Avisado eles foram, né? Pra ficar no chalé. Não achei nada pra comer. A cozinha já tá vazia. Ai, droga, esqueci minha mala. Eu trouxe isso aqui pra você. Aquilo lá. Caralho, eu nem sei o que rolou. Tudo parece um borrão. Tá tudo bem com você? Grato, eu tô bem. Como você tá? Compassivo. Como é que você tá? Eu... eu tô feliz que você tá bem. Você tá bem? Foi mal, eu acabei de perguntar isso. Eu... tá tudo bem. Se depender de mim, os dois não ficam juntos, não. Porque ele já pilantrou com ela. Beleza. Eles foram procurar um rádio, sei lá. Qual é a da... ah, eles encontraram outra no escritório do Sr. H. Só pra garantir. O que aconteceu com as luzes? Não sei. Tá melhor? Tô melhorando. Eu acho. Pera, eles estão indo pra cabine de rádio? O telefone tá mudo, eles vão pedir alguma ajuda. Defendemos o forte. Falar. Mas alguém ouviu isso? Eu achei que o Dylan e o Ryan já tinham saído. Fiquem aqui, vou olhar lá. Tranquilo, vamos ficar bem. Só toma cuidado, cauteloso, não vai, perigoso. Cauteloso, né? A gente não sabe o que tá por aí. Pode ser perigoso. Sim, e é por isso que eu vou conferir. Eu falei pra você não ir, mulher. Um minuto, 22h31. De bobeira, cara. Como que deixei a Emma morrer, mano? Imagina quando o Jacob descobrir, mano. Ele vai ficar louco. Em vez de ter ficado no lago com ela, o mocorongo.
Ele vai se sentir culpado, né? Que ele largou ela sozinha, ele não sabe o que aconteceu. Mas ele largou ela sozinha lá. Com a arma nas costas, até ele tirar a arma pra mirar. Melhor coisa é encontrar um lugar seguro e ficar por lá, em vez de ficar andando aí, ó. Puta, demorei pra apertar o botão, cara. Que ceninha barrela. Então, agora pode não ser a melhor hora exatamente, mas que é que assim, eu tava pensando na vida no começo do verão e no dia que a gente se conheceu e no começo do acampamento e agora que o verão acabou e meio que essa vai ser a última vez que a gente vai se ver, né? Ah, olha, Nick, o que tá dizendo? Inseguro. Tô abrindo meu coração aqui. Confiante. Não esquenta com a Caitlyn. Confiante. Não vou deixar os dois ficar juntos. Não esquenta com a Caitlyn. Ela é durona. Eu sei. Foi mal, Nick. Eu tô distraída. Vamos aguentar essa noite, tá bom? Intrigado, achei que as coisas iriam mais longe. Amargurado, é difícil te entender. Intrigado, sem relacionamento. Talvez eu tenha entendido tudo errado hoje, mas achei que aconteceu alguma coisa entre a gente. Então, você quer que aconteça alguma coisa? Você é boba? Ei. Foi mal. Quer dizer, é claro que eu quero que aconteça, mas eu não sabia se você também. Não. Isso parece que já faz tanto tempo. Mas você queria que acontecesse? Pode me dizer. Deixa eu responder. Acho que sim. Não. Você só fala isso porque eu me machuquei. Nick. O que está acontecendo aí, Caitlyn? Vamos nos esconder. Temos que nos esconder. Tudo bem, deixa comigo. Ai, meu Deus. O que foi? Caramba, cadê a arma? Temos que sair daqui. Vamos nos esconder. Esconder-se ou correr? Correr, né? Oxi, deixaram ela pra trás, mas que mocoronga, velho. Que força é essa, Nick? Que você tem, cara? Nossa, em vez de pegar a arma do cara, mano. Estranho isso aí, hein? Então, tem um rádio de verdade. Ela fosse só pros anúncios da manhã. Ah, é, tem sim. Antes ela era uma estação de rádio de verdade.
Quer dizer, ainda é tecnicamente, mas ninguém traz rádios pro acampamento mais. É. É estranho pensar que antes tinham crianças andando com rádio, para CD portátil e essas paradas por aí. E tipo, hoje a gente tem todas essas coisas no celular, mas o Sr. Hackett tira ele no primeiro dia pra ninguém ficar distraído pela tecnologia. Ah. A tecnologia dá e a tecnologia tira, né? Mas aí, essa é a parada que você vai fazer da vida? Rádio de acampamento? Não, você ser DJ ou música, sei lá. Eu gosto de música, mas eu acho que eu quero cursar física quântica. Pera, como é que é? Você não parece tanto um cara da ciência. Quer dizer, sabe como é? Não aqui. Mano, era pra me guiar o cara, eu tava moscando. Cara, a arma você tem que andar com ela empunhada, mano. Até você tirar das costas aí, você já era. Manda mais rápido. Desculpa, eu tô completamente fascinado agora. O que você quer dizer com não aqui? Não no acampamento. Tipo, aí estudo em casa e aqui eu... Você banca o sabe tudo e convencido? Isso foi meio cruel, mas... Não? Beleza, talvez eu tenha ficado um pouco nervoso quando cheguei em uma situação social desconfortável. E aí eu tentei compensar, fazendo um monte de piada. Entrou no papel. Mas o pessoal meio que acabou curtindo o Dylan Blazer, né? E você, por um acaso, gosta do Dylan Blazer? Tipo, tanto faz, cara. É legal, tá de boa. Eu gosto do Dylan Dylan. Bom, prazer em conhecê-lo, Dylan Dylan. Eu sou o Ryan Ryan. Bom, na verdade, eu sou o Ryan. Vamos sair daqui, vamos. Eu gosto dele. Ele faz muito sentido. E me lembra o Luan Santana. O Dylan. Pega essa arma, rapaz. Empunha ela. Opa. Tudo bem? Incerto, me dá um minuto. Confiante, tudo bem. Tudo bem. Ele chegou e sentou, agora levantou. Já tinha que chegar e já entrar, mano. 22:39, ó. Acabei de errar. E o Jacob? Cadê o Jacob? Caramba, Jacob. Esse lugar tá parecendo um lixão. Olha só, quando eu era um campista, isso nem funcionava direito. Ninguém usava fazia muito tempo e eu demorei um tempão limpando e pondo toda essa tralha no lugar. Então, foi mal aí se não atendeu suas expectativas. Mas eu me esforcei bastante aqui, okay, tá? Ok. Deixa eu cuidar disso. Beleza. Tem alguma coisa aqui pra gente usar? Ferramentas?
Não. O Sr. H queria mais espaço para guardar coisas, então... E foi assim que ele me deixou manter essa estação. Saquei. Até onde isso chega? Foi projetado para transmitir os anúncios para os alto-falantes do acampamento. E para, sabe, para rádios portáteis, essas coisas. O alcance deve ser de 1,5 km. Interessado. Como você sabe disso? Indiferente. Acho que não vai ajudar. Interessado. Como você sabe de todas essas coisas? Não, eu meio que peguei o jeito. Eu sempre achei essas coisas técnicas um pouco difíceis de entender. Aí, se você quiser, eu posso te ensinar. Tipo numa aula? É fácil, que nem andar de bike. Eu topo, professor. Enfim, essa coisa vai precisar de um pouco mais de potência. E agora que isso aqui entra? Poeira pura. Foi feito pra amplificar o sinal. Tá meio capenga, mas... não custa nada tentar. Então, dá pra falar com o pessoal usando isso? Bom, não é de via dupla, então... tipo, a gente pode falar, mas o máximo que dá pra fazer... trocar pro receptor e ver se alguém transmite algo de volta, o que é improvável, mas... É, pelo menos já é alguma coisa, né? Então, o que eu digo? Tenta dizer que é uma emergência. Beleza. Alô, tudo bem aí? Aqui é... a gente precisa de ajuda. Olha, somos monitores no acampamento de verão Hackett's Quarry. E aconteceu um acidente horrível. Um ataque, tem coisa errada aqui. Mandem ajuda. Tem um enxame de ursos por aqui e eles estão... em toda parte. E também tem os caçadores, que parecem que estão atirando nos ursos, mas também na gente. E isso não é bom, e uns amigos nossos estão feridos. E precisamos muito de ajuda. Então, por favor, tem uns ursos selvagens e não sabemos o que fazer. Então, por favor, nos ajudem, socorro, SOS. É uma emergência. Vem cá e salva a gente. Venham até aqui e nos ajudem, por favor. Eu fiz direito? Era assim? Enxame de ursos? Bando de ursos. Ué, mas eles andam em bando? Ai, meu Deus. Beleza, eu acho que devia trocar pro receptor e ver se alguém já respondeu a gente. Eu vou ficar de olho lá fora enquanto você cuida das coisas técnicas. Tá, beleza, tá bom. Ele disse chalé? Não sei, pera. Dois homens próximos à sala do rádio, perto da cabana. Tem outro casal não incluído. Entendido. Desligo. Câmbio. Tranquilo. Podem não estar falando de nós. Preocupado. Com certeza sobre nós. Preocupado, né? Puta merda. Eles estão falando da gente. Merda. Que porra foi essa, cara? Porque a gente falou pra eles! Na porra do rádio! Porra! Sabe onde a gente tá, cara? A gente tem que sair daqui. Merda! Merda! Caralho! Merda! Escuta, vamos ficar calmos, tá? Ok? Vamos procurar a Caitlin e o resto da galera, tá bom? Beleza, tá. Tá bom. Ai, porra! Por que você não disse que tinha alguma coisa lá fora? Arrependido. Eu não tinha certeza. Agressivo. Arrependido. Eu não tinha certeza, cara. Caralho, que merda era aquela? Eu não faço ideia.
Jacob, cadê você? Ryan? O cara não tira a arma das costas, mano. Que cara mocorongo. E seu urso? E a lanterna fica ligada 24 horas. O cara não. O monstro acho que não vai furar a madeira, né? O telhado é de madeira. O que era aquilo? O que era aquilo? É, pela janela é mais fácil de entrar. Merda! Que foi? Caitlin, Abby e Nick estão vindo pra cá. Ah, merda! Eles estão vindo até aqui. A gente tem que avisar eles. Usa o alto-falante. Lá em cima? Ok, beleza. Diz pra eles se esconderem, sei lá. Tá. Não fode! Puta merda! Segura o botão! Caitlin, se esconde agora! Não vem aqui em cima! Tem um animal perto da rádio! Entra numa... A cabana agora! Corre! Ah, porra, cara! Já foram. Que fazer alguma coisa? Desesperado, podemos fazer alguma coisa? Agressivo, a gente tem que matar ele. Agressivo. Vamos ter que matar ele. Aquilo não é um animal comum. Acho que uma arma não dá conta. Ansioso, tem uma ideia melhor? Confiante. Por que não seria? Confiante. Claro que é, por que não seria? Sei lá, cara, só acho que não é uma boa ideia sair por aí correndo e tentando atirar em um bicho super forte. Bom, e o que mais a gente pode fazer? Assim, se ele tiver a audição de um cachorro, quer dizer, talvez a gente possa fazer uma realimentação super aguda e botar o volume no máximo. Isso vai doer pra caralho, mas... Tá, beleza. A tal da realimentação. Beleza. Vai lá, Dila. Vamos lá. Quase lá. Urgência, rápido. Calmo, respira. Calmo, né? Ei, Dylan, só respira, você consegue. Ok. Tá. Tem alguma coisa faltando. O que que é? Oh, ela tá vindo! Ela tá vindo pra cá, tá chegando perto! Ela tá vindo, abre a porta! Clichê, hein? Ai, merda! Tá atacando as cabanas. Merda, a coisa soltou o cabo. Tá bom, arruma isso, eu te cubro. Ah, merda. Ei, cuzão! Caraca, mano. Ai, merda. Puta, eu apertei pro lado errado. Merda! Caralho! Ai, merda! Tá funcionando! Você tá fugindo! Rapaz, eu me apavorei e virei o controle pro lado errado, mano. Pra direita, era pra esquerda. É isso aí, pessoal. Ficando por aqui. Tchau, obrigado.